Oi pessoal, tudo jóia? Estou muito feliz hoje de poder anunciar o projeto pessoal meu vai ser lançado e eu gostaria de convidar todos vocês a testar. A gente está lançando ele num modelo beta hoje. Tem várias funcionalidades já que já estão prontas, já estão funcionando e a gente está trabalhando feito doido para ter mais funcionalidades, para ficar mais estável cada vez mais. A gente já está seguro o suficiente para lançar ele hoje do jeito que ele está, porque a gente acha que ele pode ajudar as pessoas e já pode fazer diferença. Bom, eu tô falando do EasyBills, uma ferramenta online onde você pode gerenciar suas finanças, ou seja, organizar suas contas, suas despesas, os seus recebimentos, o histórico da movimentação de contas que você faz, entre outras coisas. O aplicativo que a gente está lançando hoje é a versão web dele, tá? Então você consegue acessar através do seu browser. E a gente planeja lançar uma versão para iOS, Android e Apple Watch em breve. Só para comentar algumas funcionalidades bacanas, múltiplos usuários. Então se você tem uma conta conjunto, vamos supor sua esposa, você pode lançar, vocês podem ter um usuário cada um e cada um pode lançar as contas, os recebimentos, as transações bancárias que vocês fazem, esse tipo de coisa. Então os dois vão ter um usuário, também tem um sistema de notificação, então quando uma pessoa cadastra alguma coisa, a outra é notificada. Uma outra funcionalidade são as categorias. Você pode cadastrar suas contas em, vamos supor, aluguel, empréstimo, carro, almoço, café, esse tipo de coisa. Isso é bacana porque depois de um tempo você começa a ver nos relatórios um gráfico onde você consegue ver o que você gasta mais em cada mês. Vamos supor que você queira cadastrar uma conta em uma categoria que não exista no EasyBills. Você pode ir lá e criar uma nova categoria, você seleciona um ícone, um nome e a partir de então você tem aquela categoria e você consegue classificar cada conta que você tenha. Outra funcionalidade bacana é que você pode adicionar suas contas, tanto conta bancária quanto carteira. Você pode colocar, por exemplo, quanto de grana você tem na sua carteira. Então você consegue acompanhar, vamos supor, paguei R$ 3 num café, consegui lá e lançar que eu gastei R$ 3, aquele dinheiro saiu da minha carteira. Então você seleciona qualquer conta e ele já atualiza automaticamente o valor daquela conta que você tem, para te ajudar a ter um controle maior sobre as suas contas. Você também consegue acompanhar o histórico de contas dos meses anteriores. Então, em vez de ficar usando uma planilha e aí chega no final do mês você apaga a planilha toda ou duplica ela, que vai ficando bagunçado, a gente sabe que usar planilha sempre bagunça tudo, você consegue manter um histórico de cada mês separado. Então, se você quiser saber quanto que você gastou naquela categoria ou naquela conta específica, ou quanto você recebeu no seu salário, ou quanto você negociou alguma coisa, naquele mês específico, você tem todo o histórico. Independente de quantos meses para trás foi, você vai ter um histórico completo de tudo que você gastou. Também é possível ver tudo isso através de uma interface de um calendário. Então, você consegue ver quais são os dias que você mais gasta, ou fazer um resumo das contas, das maiores contas que você gasta por dia. Então é uma outra funcionalidade bem bacana que pode te ajudar a ter um controle. Você realmente se sente no controle das suas contas. Todas essas coisas que eu comentei aqui agora já estão disponíveis, você pode ir lá testar, usar, fica à vontade. E também tem algumas outras coisas que a gente está trabalhando para trazer para vocês em breve. Uma delas, como eu já falei, são aplicativos para iPhone, iOS, na verdade, Android e Apple Watch. Outra coisa que a gente está prestes a lançar também são contas recorrentes. Então, se você tem uma conta de aluguel, você paga todo mês, você vai lá e vai poder colocar, ah, repita essa conta todo mês. E aí ele vai repetir aquela conta automaticamente para você, sem você ter que ter todo o trabalho de todo mês ir lá e repetir e tal. Além disso, vai ter a opção de repetir por semana, ou todo dia, ou a cada X dias. Vai ser bem flexível essa funcionalidade de contas recorrentes e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Mais uma coisa que está vindo em breve também é receber um e-mail antes que as suas contas vençam. Hoje no EasyBills você já consegue ver o status de cada conta. Você consegue ir lá ver se a conta está pendente, se a conta está expirando, que é quando ela está quase expirando, né, uns dias antes, ou se ela já está expirada, ou seja, você perdeu o prazo, você está atrasado, ou se você já pagou e está paga. Tem ícones diferentes e nome para cada status diferente também, para você poder visualizar o status de cada conta melhor. Para finalizar, essa lista de coisas que ainda não estão prontas, mas estão vindo em breve, é você poder fazer planos para o futuro. Então, quanto você quer economizar daqui a um ano, daqui a 5 anos, daqui a 10 anos? Não só economizar, mas vamos supor que você está planejando ter um filho ou você está planejando comprar um carro. Você quer saber como é que vão ficar suas contas depois que você tiver aquela nova conta. Essa é uma funcionalidade que eu tenho certeza que vai ser muito bacana e útil para muita gente, porque você consegue, né, planejar o seu futuro, você consegue planejar quanto você vai gastar, quanto de grana vai ter a mais ou quanto de grana vai ter a menos. Se você é um empreendedor, você ainda pode lançar os planos de receitas da sua empresa, então você consegue ver uma projeção de quanto vai crescer. Tem muita coisa bacana relacionada a essa funcionalidade. Tenho certeza que vocês vão gostar também. Tá, mas quanto custa o EasyBills? O EasyBills é um software as a service, ou seja, você paga ele por mês, mas eu tenho uma boa notícia pra você. Ele é gratuito. Sim, ele é free pra sempre. Então se você criar uma conta hoje, você vai ter uma conta para sempre, de graça. Em breve a gente também vai ter uma versão premium e você vai ter acesso a coisas que você não tem na versão de graça. Então eu gostaria de fazer um convite para vocês agora. Entrem em easybills.com
bit.io, ou I.O., né, em inglês. Tá o link aqui na tela e também na descrição aqui do vídeo. Se cadastrem, criem uma conta, é de graça. Tenho certeza que vocês vão gostar. Se você rolar a página lá, na parte de baixo, você vai encontrar um link, a página em português. Sim, o sistema está disponível tanto em inglês quanto em português. Fique à vontade para entrar, para nos enviar feedback. Esse é um projeto pessoal meu, então se vocês puderem me dar feedbacks e me ajudarem com ideias e comentários e me dizerem se vocês gostaram, se vocês não gostaram, e usarem e me ajudarem a divulgar, eu ficarei eternamente grato. Eu quero muito que esse projeto dê certo. A gente tem trabalhado nesse projeto há mais de um ano. O projeto tá muito bacana. Ele é complexo internamente, ele faz muitos cálculos pra você, então ele realmente facilita a organização das suas contas. Galera, se vocês assistiram o vídeo até aqui, gostaria de agradecer muito. Obrigado de coração. Se vocês gostaram do projeto em si, me ajudem a divulgar, se cadastrem, criem uma conta. E é isso. Muito obrigado. A gente se vê na próxima. Tchau, tchau.